Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Começando o dia com um desafio. A gente vai fazer um exercício de memória aqui para lembrar os técnicos do Atlético, olha, desde 2010. Desde 2010. Você lembra de todos os técnicos do Atlético em 2010? Desde 2010, porque muita gente está fazendo muita especulação sobre o próximo técnico do Atlético, mas eu acho que eles esqueceram o perfil que o clube segue. E não vai ser uma mudança de ano que vai fazer o Atlético investir muito, gastar uma fortuna em treinador, sendo que o nosso presidente ano passado falou que, nosso CEO, né? Falou que quem ganha jogo é jogador e tudo mais. Então acho que a expectativa de muitos está muito elevada e vai de contra a história recente do clube, sabe? Então acho que a gente precisa botar o pezinho no chão, entender o que está acontecendo, entender o que está acontecendo. O Atlético sai de um ano que o faturamento foi baixo. Ah, mas vendeu sei lá quantos. Quase não entrou dinheiro no Atlético essa temporada. O fato é esse. Beleza, eu vou botar todas as vendas para a temporada passada. Nessa temporada quase não entrou dinheiro. E existe também uma política do clube de ser mais cauteloso na hora de escolher técnicos e a gente vai conferir isso. Vamos começar com 2010? Para chegar no técnico, a gente tem que passar em personagens de um elenco que tinha Neto, tinha Vanegas, Márcio Azevedo, garoto. Alan Bahia ainda, tinha Fran Sérgio, Branquinho. Tô fazendo vocês sentirem saudade, né? Jofre Guerrón, Edwin Valencia, Paulo Baier, jogando muito. Tinha Alex Mineiro, tinha o Alisson, do ABC, que nunca decolou. Federico Nieto, Anderson Aquino, Maicon Leite, o jovem Marcelo Cirilo. Mas vamos para os treinadores logo, vamos adiantar isso. Equipe técnica. Em 2010, o Atlético passou por três treinadores. Sérgio Soares, um treinador mais jovem que buscava uma afirmação. Carpegiani e Antônio Lopes, dois medalhões. Antônio Lopes já tinha uma relação mais profunda com o clube depois de tudo que tinha vivido com o Atlético. E o Carpegiani era um técnico que sempre viveu altos e baixos, né? Já passou por times e foi muito bem, passou por times e foi muito mal. Então, na média de 60 anos aí, o Atlético teve dois treinadores mais experientes e o Sérgio Soares. Beleza, vimos 2010, agora a gente vai para o ano de 2011, um ano bem grato para o atleticano, então nem vou passar pelo elenco, vou direto nos treinadores só para a gente lembrar. Olha, Renan. Foram bastante técnicos. Sérgio Soares, Geninho, Adilson Batista, Antônio Lopes e Renato Portaluppi. Então a gente vê Sérgio Soares, Adilson Batista e o Renato. Técnicos jovens, técnicos tentando se afirmar. Se tiver algum erro, rapaziada, é basicamente aqui do site do Google. Eu estou pegando todas as informações daqui que vocês estão vendo. Mas o Geninho era um técnico histórico que não conseguiu afirmação. Naquele momento, Antônio Lopes sempre sendo um bombeiro em potencial, mas você tinha um Portaluppi vivendo uma fase bem mais conturbada da carreira, diferente da que ele vive hoje, junto com Adilson Batista, torcedor do clube, mas nunca conseguiu fazer um bom trabalho aqui, o Sérgio Soares. Vamos para 2012. Vamos para 2012. Sempre lembrando aqui que, por enquanto, nenhum técnico de ponta, assim, você pôde ver grandes momentos do Antônio Lopes, mas já era uma fase mais velha do Antônio Lopes. Carpegiani sempre foi muito inconstante. Equipe técnica de 2012 foi outros técnicos, Drubski, Riva Carli, Thiago Gomes, todos ali passando pela questão de auxiliar, Jorginho e Juan Ramón Carrasco. Então, nenhum técnico firme, nenhum técnico com experiência, nenhum técnico assim que você olhe e fale da famosa grife, né? Acho que o torcedor do Atlético está buscando muita grife no próximo nome, mas não é condizente com o que o clube vem passando nos últimos anos. 2013, diferente de 2012, já foi um ano melhor para o Atlético. Já foi um ano de classificação para Libertadores, de vice de Copa do Brasil, com o elenco bem limitado, se a gente for olhar aqui nome por nome, um elenco bem limitado. Mas vamos lá. Treinadores. Wagner Mancini, Drubski e Arthur Bernardes. Destaque pelo trabalho do Wagner Mancini, que também é um técnico que está construindo o seu espaço. A gente pode dar vários exemplos paralelos ao Wagner Mancini.
A gente pode falar do próprio Guto Ferreira, que é um técnico que eu bato muito a tecla aqui, do Felipe Conceição, do Guarani. Enfim, nomes ali medianos em relação ao mercado brasileiro. Mas o Mancini realmente surpreendeu e fez um grande trabalho. Vamos ver 2014? 2014 foi um ano de apostas, né? A gente sabe, foi um ano de apostas. O Mancini não teve sua sequência. E vamos lá. Miguel Ângel Portugal, Dejan Petkovic, Doriva e Claudinei Oliveira. Todos basicamente apostas. Apostas internacionais e apostas nacionais. Se você pegar o Doriva naquele momento, é um técnico hoje como se fosse, não sei, o Alan Nau, que está lá no Cuiabá, que treinou o Paraná. Miguel Ângel Portugal, apesar de ser europeu, não era um europeu que, por exemplo, chegaria o Miguel Ângel Ramírez. Então, também não foi um ano que você olha e sente firmeza em nenhum dos nomes. Sempre lembrando, fonte de informação, site Ogol. Se minha memória e o site falharem, me corrijam aqui. E sempre lembrando também, deixa um like, like é importante. 2015, Claudinei, Enderson, Milton Mendes, Sérgio Vieira, Cristóvão Borges. Foi treinador pra caramba, hein? Foi treinador pra caramba e todas as opções escolhidas foram apostas. Apostas mais com uma bagagem maior, como Cristóvão Borges, treinadores com uma bagagem menor, como o Sérgio Vieira, mas todos foram apostas. Sabe? Vamos lá, 2016. 2016 já teve um nome mais pesadinho que a gente sabe qual é. 2016, vamos dar uma olhada. Cristóvão Borges e Paulo Autuori, atual técnico do Atlético. Dos nomes que a gente passou, certamente o Autuori é de mais peso, bicampeão de Libertadores, campeão mundial. E deu uma resposta. Você pode não gostar da maneira que aquele Atlético jogava, mas o autor conseguiu dar uma resposta e conseguiu apresentar um trabalho de um nível superior à grande maioria. Acho que na década ali, Autor e Mancini se igualam em bons trabalhos. Acho que o Mancini até foi o melhor, mas não dá para descartar a importância que o Autor teve no bom elenco de 2016 do Atlético. Se a gente for olhar aqui, um elenco que já tinha Nicão, tinha Walter, sabe? Tinha Pablo, tinha Evandro, André Lima fazendo seus golzinhos. E outras peças como Otávio, Marcos Guilherme, Matheus Rossito, Hernani, muito bem. E também perceber como o Autori aproveitou a base nessa temporada, né? Vamos para 2017? Vamos para 2017? Autori, Eduardo Batista e Fabiano Soares. Eduardo Batista saiu mais queimado impossível, acho que não tem como sair mais queimado que o Eduardo Batista, seu do Atlético. Mas você tinha o Paulo Autuori, que começou a minha temporada, e Fabiano Soares, que conseguiu dar uma arrancada. Eduardo Batista e Fabiano Soares continuam naquela questão. Apostas. Apostas, treinadores jovens, treinadores com potencial de crescimento muito grande, mas não deixam de ser apostas. E quando você aposta, você tem uma chance de acertar e uma chance de errar. Mas o que a torcida aparentemente quer, que é grife, que são, além de ideias, um nome mais consolidado, não é algo que a gente vê aqui no Atlético, sabe? Pelo menos na última década. E vamos entrar em 2018, que já entra na época de vitórias e começa com o treinador, que eu sei que a galera não vai gostar de lembrar. 2018 temos Fernando Diniz, aposta, Thiago Nunes. Mas aposta ainda, sabe? Se o Fernando Diniz tinha ali uma questão de ser um cara com pelo menos umas ideias mais valorizadas por tudo que já tinha feito no Audax e tudo mais, no Atlético tentou sobrepor isso ao jogar as ideias do clube, não deu certo. Thiago Nunes entrou. A gente sabe o final dessa história. Em 2019, também um ano muito bom para o clube. Que veio com o Thiago Nunes, sua grande temporada, encerrou com o Eduardo Barros, teve o Rafa Guanais ali no Campeonato Estadual, mas três perfis que são muito semelhantes, né? Aposta, treinadores jovens, treinadores com potencial de evolução,
Como foi falado pelo autor e na última coletiva, o Atlético não quer desenvolver só jogadores, quer desenvolver profissionais. Profissionais. 2019 para terminar 2020, né? Para terminar 2020. Que aí já teve um nome mais pesado. Aí já teve um nome que teve trabalhos mais consolidados ao longo da carreira, que foi o Dorival Júnior. O Eduardo Barros, que fez um bom trabalho na última temporada, mas não tinha o mesmo contexto, não tinha a mesma boa fase, não tinha um clube vivendo um momento mágico, não conseguiu dar mais resposta. O Autori chegou, consertou a casinha para encerrar essa lista, termina no Paulo Autori. Aí, por que eu fiz esse vídeo? Por que eu estou instigando vocês a lembrar do passado? Porque eu vejo muita gente na live pedindo Dabove, pedindo BKSS, pedindo até nomes mais humildes ali na cota dos técnicos, pedindo um Crespo, que é um treinador muito recente, pedindo um Guto Ferreira, eu vou me incluir nessa parada. Não é o perfil do Atlético, não é o perfil do clube. O Atlético quer desenvolver profissionais, o Atlético quer desenvolver grandes treinadores. E por isso você tem o Antônio Oliveira ali, por isso que você tem outros profissionais, o Bernardo, que comandou o Clube Curitiba. E não é porque você tem um treinador jovem que ele vai ser ruim, que ele vai ser maturo, que ele vai ser inexperiente. Sabe? O Abel Ferreira falou algo muito interessante depois do jogo contra o Internacional, contra o River Plate, que o time do River era mais experiente, mas o time do Palmeiras só vai ficar tão experiente quanto se jogar. Então, esses treinadores que o Atlético constata que tem muito potencial, como Antônio Oliveira, como Bernardo e tudo mais, que agora são auxiliados pelo Paulo Autuori, são treinadores de ideias interessantes, são treinadores de ideias condizentes ao clube e vão ajudar bastante, seja como nome principal, ou seja também como um membro da comissão técnica. Muita gente pode falar até do Guanais, acho que é um nome também que se encaixa nesse perfil de olhar e ver que você tem um horizonte à frente para explorar de um treinador que consegue ter resultados numa categoria inferior. Mas o que eu quero trazer nesse vídeo é o Atlético, em nenhum momento, a subida de patamar que é tão falada, passou por gastar mais dinheiro. Isso pode estar na cabeça do torcedor, isso pode estar no mundo ideal, mas a gente tem que entender os sinais do clube. Sabe, não sei quem gosta de pagode aqui, mas tem aquela música do Sorriso Maroto, né? E você vinha dando sinais. Então a gente tem que comentar a partir dos sinais que o clube vem dando. E o clube vem longe de indicar que vai apostar num treinador mais pesado. E foram poucos ao longo da década. De um nome mais relevante, assim, a gente pode falar do Carpegiani, do Autuori, o Renato era um nome fraco. O próprio Dorival é um nome mais pesadinho em relação ao contexto de treinadores. Então, o que eu peço para vocês? Paciência, porque esse é o clube que vocês torcem. Ah, mas o Atlético é grande, precisa sonhar grande. O Atlético é grande, precisa sonhar grande, mas com os profissionais certos, profissionais que entendem o que o clube pensa, no que o clube está disposto a gastar, que é muito importante, porque técnico gringo recebe em dólar, velho. Você sabe quanto dólar, tá? Então existe uma série de dificuldades para a gente trazer um nome desse, para a gente explorar um mercado de fora do país. Pode ser muito bonitinho na teoria, analista de Twitter pode botar lá que vai ser um nome que vai solucionar, mas na prática, o que o Atlético demonstra, vai vir mais um nome jovem para ser desenvolvido, para trabalhar junto com o Paulo Autuori ali como head coach. Quem sabe se o Guanais se destacar no campeonato estadual, mas vai ter um suporte de vários e vários e vários profissionais. Acho que o Atlético precisa lotar o departamento de futebol com profissionais qualificados para ser treinador de lateral, ter treinador de escanteio, ter treinador de zaga, ter treinador de atacante. É uma tendência do futebol mundial. Quanto maior for a comissão técnica, mais resultados os times entregam. Por exemplo, o Liverpool tem treinador de lateral. Isso não é piada. Porque realmente faz um grande sentido. Então, rapaziada, é isso que eu quero trazer para vocês nessa manhã. Uma pequena reflexão. Vamos tomar cuidado quem a gente espera como técnico do Atlético. E principalmente, não vamos se iludir. Daqui a pouco tem live e a gente conversa mais, beleza? Tamo junto, é nóis.